Agora, a única coisa que nós temos certeza é que nós temos que ter a responsabilidade de cuidar de nós mesmos. Não tem ninguém para gostar mais de você do que você próprio. É você que se ama, é você que se cuida, é você que não quer ficar doente. Então, esse gesto que eu assisti aqui hoje é uma coisa extraordinária para a gente poder afirmar alto e bom som a todo o povo brasileiro, independentemente da religião, independente da crença que ele tenha, independente do partido, ou do presidente, ou do governador, ou do prefeito que ele votou ou vai votar. O que você precisa é ter a responsabilidade que o vírus, ele é transmissível, e cada um de nós que pega o coronavírus, a gente vai transmitir para outras pessoas. Então a gente precisa se vacinar. É uma coisa que eu acho que deveria até ser obrigatório. Veja, quando uma mãe, a mulher de vocês, na casa de vocês, vai dar um remédio para o filho, normalmente nenhuma criança gosta de tomar remédio. Não é porque ela não gosta de tomar remédio que a mãe e o pai vão deixar de dar o remédio, né? Vocês sabem como é que a gente faz para dar o remédio. A gente coloca na mão o remédio porque a gente quer salvar a criança. A questão da vacina é quase que uma coisa necessária, porque a única coisa que nos dá garantia de que a gente pode sobreviver, sabe, enfrentando o coronavírus, é a vacinação. A segunda coisa que a gente vai ter que suportar é o uso da máscara. Por exemplo, eu vou sair daqui sem ver a cara de vocês. Eu não sei se vocês estão mais bonitos que eu, mais feios que eu, porque nem vocês estão vendo a minha cara, nem eu estou vendo a cara de vocês. Tá? É uma pena. E a gente vai ter que se habituar a isso. A gente vai ter que se habituar porque a máscara é quase que imprescindível para que a gente evite uma proliferação do coronavírus maior do que já está. A segunda é o isolamento. Quem é que não gosta de participar de uma festinha? Quem é que não gosta de ir para um boteco, tomar uma cerveja com os amigos e conversar, sabe? Quem é que não gosta de ir num baile dançar? Quem é que não gosta de ter, sabe, um churrasquinho com os amigos? Mas a verdade é que mesmo isso a gente precisa fazer com extremo cuidado, mesmo entre família, não tirar a máscara, porque isso é que vai garantir que a gente diminua o número de mortes, o número de contaminados, e a gente possa ter certeza de que o Brasil vai ser curado do coronavírus. Você vira os Estados Unidos. Ontem, os Estados Unidos ultrapassou outra vez 1.000 mortos por dia. Eles pensavam que tinha acabado. E esse vírus é uma desgraça, porque ele muda toda hora. Você pensa que está jogando contra o Sampaio Correia, daqui a pouco você está jogando contra o Flamengo. Daqui a pouco você está jogando, ele muda de cor, ele muda de tamanho. Eu não sei se ele muda de sexo, mas ele muda e ele vai atacando as pessoas. Eu já tomei duas vacinas. Pode ficar certo, se anunciarem que tem que tomar a terceira, eu vou tomar a terceira. Se anunciarem que tem que tomar a quarta, eu vou tomar a quarta. Eu vou dizer para vocês. Eu acredito tanto na ciência que, se for necessário tomar vacina na testa, eu vou tomar vacina na testa. Porque o que eu quero é derrotar esse vírus, sabe, que está matando muita gente no Brasil, e nós precisamos ter responsabilidade. Por isso, Flávio, eu quero te dar os parabéns. Esse negócio de vacinar as pessoas no local de trabalho é uma coisa excepcional. É importante lembrar que o Brasil é um dos países que tem mais capacidade de vacinação do mundo. Quando surgiu aquela gripe H1N1, que era uma gripe mais perigosa, em 2010, a gente, em 3 meses, vacinou 83 milhões de pessoas em apenas 3 meses. Isso demonstra a qualidade do SUS, demonstra a qualidade e a competência dos nossos agentes de saúde. Depende muito da competência dos governadores, que fizeram um esforço muito grande, brigaram, compraram respirador. O Flávio Dino foi à China, foi não sei aonde. Os governadores estão brigando para fazer aquilo que deveria ser feito pelo governo central.